Pretinha aqui online, direto falando de Goiânia, Goiás, da nossa quarta edição do Arena, Arena da BFNAE, que tá bombando. Meus queridos, a Renatinha acabou de pensar uma pessoa very important person por aqui, é isso mesmo? Renatinha está aqui com o cara, ele é o Rafael Ribrode, que o cara é Brode mesmo. Ele aqui com a gente, nos brilhantando aqui o nosso evento, uma grande personalidade aí do Acervo Thai. Meus amores, Acervo Thai hoje, o maior portal de Muay Thai aqui no Brasil. Olha só, tudo bem, meu querido? Tudo bem. Vale lembrar também que hoje o Acervo é o maior portal na América Latina. Recebe acesso de diversos países. Hoje o site ele é traduzido em mais de 10 idiomas. Então, assim, a facilidade hoje sobre conteúdo sobre Muay Thai. Meu querido, deixa eu te fazer uma perguntinha lá. Como é que vocês fazem para se atualizar? Onde está a fonte pura, a água potável, para que vocês possam estar sempre aí dando as notícias de primeira mão, atualizados? E fala sobre isso, porque muita gente deve estar querendo estar aqui no Google da Renata Online perguntando isso para você, cara. Eu morei 7 anos na Tailândia, estou tentando ir para a Tailândia agora em outubro. E o ponto importante é, a gente tem vários contatos tailandeses e vários outros estudiosos e pesquisadores, tanto dos Estados Unidos, da Europa. Então a gente está sempre em contato com as principais fontes do Muay Thai na Tailândia. Direto. Tudo que a gente publica no site é relacionado com algum tailandês que passou informação para a gente. E um outro ponto que a gente sempre coloca atrás, né? Porque a gente ainda é muito questionado. Ah, mas isso está errado, isso está certo. Então, não tem dúvida, a gente coloca lá no meio da frente da matéria, essa aqui, ó, a gente teve contato com essa pessoa, a gente pegou dessa, de tal... Meus amores, fui querido!